Ouvintes do MPE, o tema é a Guerra dos Cabanos. Olá, concurseiro, não confunda a Guerra dos Cabanos, que ocorreu entre Pernambuco e Alagoas, entre 1831 a 1834, alguns autores colocam até 1832 e outros têm a opção de colocar até 1835. A cabanagem ocorreu lá no Pará e a Guerra dos Cabanos ocorreu entre Pernambuco e Alagoas. Em linhas gerais, você tem senhores aristocratas que vão entregar armas aos escravos pedindo o retorno de Dom Pedro I, que havia renunciado o cargo em 1831. Blitz PMPE, próximo tema, vamos trabalhar a Revolução Praeira.